Eu parei para pensar um pouco sobre mim, no que eu era no passado e hoje sou. Como tapera velha e abandonada, que as pessoas olham e não dão valor. Então parei para pensar e também refletir, como que Deus pode amar alguém assim? Qual o valor que ele viu num pobre como eu? Qual a razão que ele fez isso por mim? Eu sei que foi o amor que Jesus Cristo iria revelar. Naquela cruz, tudo só por me amar. Crucificado por mim, ele foi. Eu não merecia, mas ele fez tudo e não cobrou nada. Braços abertos lá na cruz e mãos pregadas por me amar, mas sei que eu não merecia. Como não te agradecer? Como não te adorar por esse amor naquela cruz, revelado por me amar? Como não te agradecer por tanto amor assim? Me amou sem cobrar nada e fez o céu para mim. Te adorarei, te adorarei, te adorarei, Senhor, por mais que eu não mereça. Te adorarei, te adorarei, te adorarei, que eu diminua e o Senhor cresça. Sei que foi o amor que Jesus Cristo iria revelar. Naquela cruz, tudo só por me amar. Crucificado por mim, ele foi. Eu não merecia, mas ele fez tudo e não cobrou nada. Braços abertos lá na cruz e mãos pregadas por me amar, mas sei que eu não merecia. Como não te agradecer? Como não te adorar por esse amor naquela cruz, revelado por me amar? Como não te agradecer por tanto amor assim? Me amou sem cobrar nada e fez o céu para mim. Te adorarei, te adorarei, te adorarei, Senhor, por mais que eu não mereça. Te adorarei, te adorarei, te adorarei, que eu
eu diminua e o Senhor cresça, te adorarei.